Em novembro, o original. A fudida. Mais temerosa prova da FUVEST. Eu já sei um modo da gente passar na FUVEST. Parece interior, olha só. Dá pro diretor. Dá pro diretor. Vamos dar pro diretor, Marcelo. Vamos dar pro diretor da FUVEST. Vamos dar pro diretor da FUVEST. Sim? Vamos dar pro diretor da FUVEST, quem sabe a gente entra? É sério? Se for lésbica, vixe, melhor ainda. A gente dá um rola velcro lá, rapidinho, aí entra.